Gestos de amizade que deixam muita saudade. O vídeo postado por Rony Von nas redes sociais, após a confirmação da morte do apresentador, eternizou um encontro durante uma gravação com Gugu. Datena, eu estou aqui com o cantor e apresentador Rony Von. Ele já disse que nunca teve uma relação profissional, comercial com o Gugu, mas uma amizade de 40 anos, uma grande amizade, de muito carinho, muito respeito um pelo outro, né, Rony Von? Olha, eu estou passando por essa vida e eventualmente conheci muita gente. Mas o meu círculo mesmo, não que eu queira ser, sei lá, seletivo demais, mas as pessoas estão muito preocupadas hoje com o imediatismo. Na minha visão, a amizade é a sublimação do amor. Um dos maiores apresentadores da TV brasileira exibia nos bastidores um sorriso acolhedor e um coração grandioso. Eu não conheci uma pessoa tão generosa, tão dadivosa, tão igual, tão prestimosa. Eu não sei como adjetivar o Gugu, porque ele, se você contasse uma história triste para ele, tirava a roupa, dava para você, era uma pessoa assim. Não se deixou contaminar pelo sucesso, era uma pessoa. Rony Von se recorda das visitas do amigo à casa dele. Eu sou sommelier e ele achava que tinha que dar para mim os melhores vinhos. De fato, ele fazia isso. Vinha almoçar, ele não bebia, mas trazia os vinhos. A notícia do acidente que levou à morte de Gugu mudou o clima na casa. Nós estamos sofrendo muito aqui em casa. É lógico que depois de tanta entrevista, de tanta conversa, de tanta homenagem, você já vai começando a criar um certo calo. Mas depois que passar tudo isso, vai ser muito complicado que eu toque a minha vida sem ter meu brother aqui almoçando comigo e me trazendo garrafa de vinho. Roberto trabalha na casa do Rony Von e conta mais alguns detalhes de onde o Gugu gostava de se sentar quando almoçava aqui. Na verdade, essa daqui. Essa daqui era a cadeira preferida dele, né? Que convidado de honra, naturalmente, do lado direito do seu Rony, como se fosse o braço direito, uma pessoa, uma parte importante do corpo, né? Que os dois tinham bastante afinidade, tudo certinho. É o lugar que ele gostava de sentar, né? O exemplo que ele nos deixa de boa conduta, de bom amigo, de bom pai.